Pessoal, tudo bem? Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao canal Agência de Dicas. Eu estou muito feliz de ter todos vocês aqui comigo. Estou muito, mas muito maravilhada de ter a companhia de vocês em todos os nossos vídeos, mandando recadinho, mandando receita, mandando dica. Beijo, tem gente de Portugal, Moçambique, São Paulo, de muitos lugares do Brasil e do mundo. Isso mais que alegra o meu coração. Bom, está se aproximando o Dia das Mães. E como não poderia ser diferente, o canal Agência de Dicas tem muitas receitas bacanas e fácil que você pode fazer para esse dia mais que especial. E eu reservei para vocês, na verdade, eu fiz uma playlist, uma sequência, porque às vezes você fica catando lá uma receita e outra. Eu vou mostrar para vocês a playlist que nós criamos especialmente para facilitar a sua vida, para você, ó, dar um estalo de dizer assim: eu vou fazer essa receitinha para domingo, para o Dia das Mães, para o almoço, para o lanche, um bolinho para o café, uma janta mais que especial. Então, por isso a gente fez essa playlist, para facilitar a sua vida com a relação de todos os ingredientes que você vai precisar antecipadamente. Então, aqui a gente tem bolo de noiva, muitos gratinados, pão pizza para você fazer aquele lanchinho. Muita coisa que eu vou mostrar daqui a pouquinho, uma sequência, um pedacinho de cada receitinha que nós reservamos especialmente para esse dia. Mas antes, eu queria mandar beijos e abraços para algumas pessoas que estão inscrevendo aqui pro nosso canal. Não dá para mandar beijos e abraços para todo mundo, mas eu reservei aqui alguns nomes que vai aí representar todas as mensagens que eu tenho recebido aqui no canal. Então, Marluce, lá de Portugal. Gilda Maria comentou lá no cuscuz da massa de mandioca. Angel Calarza, que comentou lá no vídeo de como pintar minha bicicleta. Doralice Bezerra, como temperar o feijão macaça. Inclusive, a Doralice, ela disse que na casa dela, no sítio, ela plantou feijão macaça e o feijão é preto. Feijão macaça preto, nunca vi. Depois manda uma fotinho aí pra gente, publica pra que a gente possa acompanhar e conferir. Patrícia Rodrigues comentou lá no vídeo da cerimônia do jaleco. Eita, foi lindo, foi lindo. E ela disse até que chorou ao assistir esse vídeo. Bom Homem comentou também lá no vídeo de como pintar a sua bicicleta. Cisney Borges, lá de Belém do Pará, José Santos, meu amigo, e Renato César comentou lá na carne com amido, dizendo que eu ia pegar o lugar de Ana Maria. Mas menino, Renato, para com isso. Bom, já mandei beijinhos e abraço para essas pessoas que estão representando todos vocês que acompanham os vídeos do canal. Ah, eu também tenho uma dica para dizer. Uma dica não, né? Uma novidade para dizer. Vem aí um vídeo que eu gravei de como você recuperar a sua geladeira. Sua geladeira tem aqueles pontos de ferrugem. Tá assim, se descascando e você não quer pagar para fazer porque vai custar muito caro. Eu tava nessa situação. A minha, como eu moro próximo da praia, a maresia tá acabando com a freezer. Aí o que que eu fiz? Se eu for pintar, eu vou gastar no mínimo uns 400 reais. Então, deu um estalo igual eu fiz na bicicleta. Fui no armazém, comprei algumas coisas e dei um tapa no visu da minha freezer que eu vou mostrar aí nos nossos próximos vídeos. Agora você vai conferir as receitinhas que nós reservamos especialmente para o Dia das Mães a partir deste momento. Especialíssima, nossa amiga Dona Vânia, que vai trazer uma receita top de linha. Pra cá, Dona Vânia. Olá, gente, tudo bem? Tudo bem, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Agora a gente quer saber qual é a receita de hoje. Hoje vai ser uma salada de macarrão. Adoro! Olha, então, tudo eu faço, meu marido fica louco. Você, amiga, que quer ganhar o marido,
Faça uma salada de macarrão com um vinho bem gostoso. Eita. E com Didier. Você vai ver que o amor dele vai aumentar cada dia mais. Aê! Então, já bora pro vídeo. Vamos começar imediatamente essa receita aí milagrosa. Olha o bolo da minha sogra, o bolo de ameixa com vinho. Essa receita já tem aí no canal. Fica bonito, né? Fica um prato maravilhoso. Gente, e eu disser que tá gostoso, né? Aí, ela que faz, mas vou dizer uma coisa a você, viu? Tá uma delícia, ó. dá vontade de comer tudinho. Bom, a principal dica de hoje é de uma receita. Uma receita que lembra nossa infância. Quem aqui nunca entrou numa padaria e quando chegou lá viu aquele expositor maravilhoso? Com um sonho. Um sonho de creme, um sonho de chocolate, um sonho de goiabada. Adivinharam qual é a nossa delícia de hoje? Isso mesmo, nós vamos fazer um delicioso sonho de padaria. Olha. Prontinho. Agora eu vou pegar, deixa eu limpar minhas mãos. Pega aí, Vitor, por favor, esse paninho. Porque agora eu vou rechear. O que é que eu vou fazer aqui? Eu vou cortar a pontinha aqui do nosso saquinho. Pega aí, Vivi. Olha aqui. E vamos segurar aqui e rechear. Olha. Olha. Que delícia! Mais um! E assim eu vou rechear todos os outros sonhos. Olá, pessoal! Hoje é dia de mosaico de gelatina e você vai conferir agora aqui no canal Agência de Dicas. Agora... E aí, Vivi? Tô louca pra gravar. Eu tô louca pra saber se ela não vai quebrar. Opa! É bom com essa forma aí, né? Vamos. Já vi que soltou totalmente. Vamos ver. Ai, que linda! Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como fazer um pudim de doce de leite maravilhoso que não vai ao forno. Bora pro vídeo? E agora sim eu posso pegar o meu prato, virar aqui e desenformar o nosso pudim. No 3, 3. Já tá bem soltinho, porque eu já posso ver a calda escorrendo aqui ao redor do nosso prato. Agora nós vamos retirar. Tadadã! Olha que lindo nosso pudim de doce de leite. Olha só, ainda ficou um pouquinho da calda, só que ela tá cristalizada, essa aqui de baixo. Eu posso colocar por cima. Ah, não vai sair mais. Vai, vai sim. Podemos colocar aqui por cima. Que delícia! Manjar de maracujá. Coloquei o prato de bolo. Prontinho. Agora nós vamos decorar. Peguei a nossa redução do maracujá. Tirei o plástico, o filme e agora é só decorar. Vem, mãe. Decorar aqui com a gente. Olha só que lindo o nosso manjar de maracujá.
Olha! Quer saber? Nós vamos preparar uma carne seca, desfiada e refogada. Quer aprender? Então bora pro vídeo! Já peguei o meu prato e agora eu vou mostrar para vocês como ficou a nossa carne seca, desfiada e refogada. Olha só que maravilha! Bom apetite! No vídeo de hoje, nós vamos mostrar para vocês como fazer uma deliciosa galinha à cabidela. E agora o almoço já pode ser servido. Bom apetite, pessoal! Até a próxima! Hoje nós vamos fazer juntos uma macaxeira gratinada ao forno. Isso mesmo, recheada sabe com o quê? Com frango desfiado. Quer aprender? Então fica aqui comigo porque o vídeo já vai começar! E aqui, se você desejar, você pode acrescentar rodelas de tomate ou azeitona. No nosso, nós não vamos colocar. Agora eu quero apresentar para vocês a nossa macaxeira, mandioca ou aipim gratinado com frango. Olha só como ela está apetitosa. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero vocês no próximo vídeo. Beijinhos! Olá pessoal, tudo bem? Eu ouvi dizer que aqui nesse canal tem muitas receitas fáceis. É verdade? É verdade sim. Aqui no canal você vai encontrar playlists de comida caseira, comidas para solteiro e muito mais. E a receita de hoje foi uma receita enviada por minha tia, Dona Zenaide, que fez o maior sucesso. Hoje nós vamos fazer um maxixe com charque. Quer aprender? Então fica aqui comigo porque o vídeo já vai começar. E o nosso maxixe com charque de coco ficou pronto. Agora nós vamos colocar num prato. Chegou o momento de você aí de casa ficar com água na boca. Peguei o nosso prato lindo e maravilhoso, presente da minha sogra Dona Zuleide, uma relíquia de 40 anos. E agora vamos colocar o nosso maxixe com charque e de coco. Uau, eu tenho certeza que você em casa ficou com água na boca, olha só. Agora eu vou aproximar para que vocês possam ver de pertinho. Que coisa maravilhosa, deliciosa. Então, bom apetite pessoal, até a próxima. Então hoje nós vamos preparar com exclusividade uma deliciosa torta de atum. Quer assistir? Então fica aqui comigo porque o vídeo já vai começar. Nossa, ela tá muito cheirosa. Agora nós vamos partir para ver como ficou a nossa torta por dentro. Olha só como a nossa torta ficou fofinha. Vamos partir e agora sim provar. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero vocês no próximo vídeo. Beijinhos! Simples assim. Pudim de chocolate sem fogo. Você quer economizar. E achou interessante a receita desse pudim de chocolate que não vai ao fogo? É, minha amiga, meu amigo, sinto muito em dizer, mas a receita, ou seja, o sabor desse pudim é surpreendente. Formarmos. Será que vai dar certo? Deu certo! Olha como ficou lindo o nosso pudim. Nosso pudim só com a calda já está perfeito, mas nós vamos acrescentar um pouquinho de granulado a pedido da criançada. V
viu a thumbnail e ficou curioso de como preparar aquela fava frita, fica aqui comigo porque neste vídeo você vai acompanhar passo a passo. Sacudindo aos poucos e ela vai ficar ainda mais saborosa e já está quase pronta. Aqui está a nossa fava frita que eu havia falado no início do vídeo. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado dessa receita para o almoço do domingo. Encontramos vocês no nosso próximo vídeo. Beijinhos! Como vocês viram na nossa thumbnail, hoje é dia de gratinado de repolho com camarão. Ou gratinado de camarão com repolho, como vocês queiram chamar. Uma ótima dica para o jantar da sua família, para o final de semana ou para aquela confraternizaçãozinha de última hora. E essa receita você confere agora aqui no canal Agência de Dicas. Um pouquinho de azeite. Agora eu posso distribuir aqui o nosso repolho por cima. Na sequência, nós vamos arrumar os camarões. Olha que delícia! Vamos colocar por cima queijo mussarela ralado. Agora, um pouquinho de queijo parmesão. Orégano. Olha só como ficou. Delicioso, muito cheiroso. Eu tenho certeza que a sua família vai amar. Agora nós vamos colocar por cima, é opcional, apenas para decorar, um pouquinho de azeitona. Daqui o nosso gratinado segue para o nosso forno pré-aquecido em 180 graus por aproximadamente 30 minutos ou até ficar douradinho por cima. Infelizmente, eu não vou poder partir essa maravilha, porque ela está seguindo para uma ocasião muito especial. Mas eu mostro para vocês o resultado final dessa receita. Agora com vocês, o nosso gratinado de repolho com camarão. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Encontro vocês no nosso próximo vídeo. Beijinhos! E hoje nós vamos começar com um quiche cremoso de queijo com presunto. Quer aprender? Então fica aqui comigo porque o vídeo já vai começar. Uau! E agora sim eu posso transferir ela para o prato. Olha, meu Deus, gente. Prontinho. Eu pego você e pego você. Agora sim, vamos ao grande momento. Vamos partir a nossa quiche. Olha. Para que a gente possa provar. Um pedacinho pequeno, bem delicado. E você pode servir aí para sua família. Deixa eu pegar o meu pedaço. Esse aqui também é meu. Prontinho. Tá bom de sal, tá bom de tudo, porque já tinha o sal do queijo. Agora vamos provar esse recheio aqui maravilhoso. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Encontro vocês no nosso próximo vídeo. Opa, beijinhos! É dia de prepararmos uma deliciosa panna cotta. Quer aprender? Então fica aqui comigo porque o vídeo já vai começar. Vamos decorar. Eu fiz uma florzinha com a folha do morango. E agora eu vou colocar um moranguinho aqui em cima. E pronto! Você pode usar uma hortelã ou uma outra fruta para decorar, de sua preferência, para destacar ainda mais. Agora sim. Não, vamos bater logo outra foto depois que a gente decorou e vamos provar essa delícia, porque eu já não tô mais aguentando aqui com tanta água na boca. Agora sim, chegou o grande momento. Vamos provar. Vamos partir por aqui. Olha, minha gente, para com isso, para tudo.
para tudo. Olha, eu já provei esse primeiro preparo, né? Que foi com o leite integral e com o creme de leite e a baunilha. E tava espetacular. Mas agora sim, vamos lá com a calda. Meu Deus! O sabor é inacreditável. Vamos lá. Muito, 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 muito bom! Eu espero que vocês tenham gostado. Encontro vocês no nosso próximo vídeo. Beijinhos! Hoje é dia de fazer aquele bolo maravilhoso de ameixa. Quer aprender? Então fica aqui comigo porque o vídeo já vai começar. Um, dois, três e... Ai, pesado. Ai, acho que ele soltou. Ai, que lindo. Olha só, saiu tudinho. Olha, eu vou dizer, viu? Na casa de voinha, até isso aqui... Ah, peraí. Ai, que delícia. Menina, tá bem molhadinha. É claro que agora eu vou partir, né? A gente vai para as fotos e na sequência a gente parte para ver como ele ficou por dentro. Agora chegou o grande momento, a hora da verdade. Vamos partir o nosso bolo. Molhadinha tá. Parte pequenininha. Com educação. Vamos lá. Primeiro pedaço sempre é complicadinho, pra tirar. Olha só, ficou parecendo um pudim por dentro, bem molhadinho. Já quero. Olha. Olha só. Vamos provar, né? Vamos provar. Delicioso. E nós colocamos pouco açúcar. Ainda tá morninho. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Encontro vocês no nosso próximo vídeo. Beijinhos! E aí, o que vocês acharam? Deliciosas, fáceis e econômicas. Então, anota sua listinha, compartilha essa dica, manda beijo, recado, receita e aciona o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal. E se quiser ainda acompanhar as nossas bagunças na rede social, pode acessar o nosso Instagram que está aqui no vídeo. Por enquanto, apenas por enquanto, nós vamos ficando por aqui. Beijos e até a próxima. Feliz Dia das Mães. Fui! Tchau, pessoal!